E aí galera, lá vamos nós mais uma vez. E o carrinho que vai nos socorrer agora é o Nakar. Vai ter o nosso evento aí, o nosso rolê entre entusiastas no dia 28. E vocês viram que o Colorado deu melda, né? Deu uma melda grande. Então vamos lá. Vamos dar uma geral no carrinho. Vamos analisar o que temos que fazer. Basicamente é fazer ele funcionar, lavar, dar um tapa na interna, verificar os itens de segurança, né? Que esses carrinhos não dá para vacilar. Comprar mais um extintor, porque o extintor ficou no carro no Colorado. O Portuga viajou, porque é feriado em São Paulo. Só volta no domingo e o domingo é o dia do evento. É o dia do rolê. Essa é a parada. Então vamos dar um talentinho nele. Primeira coisa, soltar a bateria, levar para carregar, porque descarregou a bateria. Você que gosta dessas lasanhas, que gosta de um conteúdo automotivo, daqui para frente esse canal vai ficar muito intenso nessa parada, tá? Isso eu prometo para vocês. Já iremos começar logo depois do rolê a reforma desse carro. Semana que vem nós iremos também para um rolê muito top, cara, um lugar muito top que eu sempre quis ir. Antes de eu começar o canal eu já via esse encontro. Graças a Deus eu vou ter a oportunidade de ir esse ano. Quero ir muito com o Colorado, mas se não der eu vou com o meu outro carro mesmo. Esse carro aqui não aguenta, não vou arriscar, tá? Porque é 500 km de rodagem. Quero ir muito com o Colorado, que vai ser uma baita de uma aventura. E aí eu vou gravando tudo isso daí pra vocês. Então, pô, é um conteúdo legal pra caralho. Se vocês estão prontos pra isso aí, querem me ajudar nessa parada? Deixa o like, bebê. Deixa o like. Totalmente de graça, daí você consegue me ajudar, tá? Dessa forma o YouTube consegue entender que o meu conteúdo é bacana e consegue indicar pra mais pessoas. Comentar então nem se fala. Só dá um salve aí, já ajuda muito. Seja bem-vindo ao canal, meu nome é Dario Pereira, um lasanheiro de primeira. Aqui o conteúdo automotivo vai vir pesado daqui pra frente. Tudo bom, like, comenta, compartilha, se inscreve e bora pra mais um conteúdo gigante. Play! Ô Trump, agora imagina ele reformado. Nossa, ele reformado. Nas BBS, baixa aí, ó. Enquanto isso, está rolando a nossa ação do Pioneer 725 com Bluetooth, muda de cor, verde e laranja, meu CD player funcionando. Já passamos de 50% da ação, pode ser seu. Se você não quiser o aparelho, 2,5 contos no Pix, na hora. E nós já passamos de 50% dessa ação. Vamos terminar ela que vem a outra mais pedrada ainda. A outra, ó, vai ser top. Então não perde, hein? Não perde. Ó, tá aí. Tá a chance, hein? E aí, rapaziada, bateria já carregada. Agora vamos encaixar. Aqui tá cheio de pó. Tem até um ferrugizinho ali, ó. Eu vou ligar a lâmpada aqui. É o pó da bateria. Esse carro deve ter acabado a bateria. Vazado a bateria, né? Aí, ó. E o pozinho da bateria. Olha que lindo, é? Olha que coisa bonita. Que diacho, hein? Agora chegou o momento para ver se o carro vai dar partida, hein? Se ele vai ligar. Vou deixar vocês aqui, ó. Vocês direto no motor agora, hein? Beleza? Vamos ver essa parada aí, mano. Vamos ver. Cuidado. Cuidado. Primeira, cara.
E como um gatinho, ó, você tá de brincadeira, mano. Funcionou logo de primeira, hein? Só esqueci de verificar o óleo, né? Aí eu fui criança agora, hein? Havia acabado a gasolina. E eu fui lá e coloquei minha gasolina. Agora vamos ver o que, que vai dar. Vamos ver se é isso mesmo, hein? Pronto. Mais uma vez. Ai, meu Deus. Ai, golzinho, me deixa na mão. Aqui é o fluxo de ar. Daqui a pouco ele afirma. Aqui tava dando esse problema antes, mano. Mas mesmo assim eu vou arriscar com ele. Porque eu sei que ele vai pegar. Ele vai parar com isso. Parece que é vela, mano. Sim, velho. Pulando cilindro. Ó. Que saco. Que saco. De novo, de novo que ele vai pegar. Ele vai. Tá vendo? Eu poderia estar dando falta, né, de combustível também. Vou tirar as coisas de cima dele e vamos dar um olho para ver como é que ele tá. Aí, rapaziada, ó. Aparecendo, tá tudo ok, mano. Estamos com uma seta queimada que tá piscando pra caramba rápido. Então, temos que trocar essa seta. O carro tá muito sujo. Assim, tô acostumado com o Colorado. Então ele tá bem lento esse daqui, mano. Nossa. Ai, caramba, mas o APzinho dele aqui também tá cansado já, né, mano? Trabalhou pra caramba esse daqui. Nós iremos sacar o para-choque fora. Vou pegar minha luz, ó. Aí, ó, Xenon, mano. Vai brincando. Para-choque, como eu suspeitava. É um paralelaço.
paralelo. Mas até que ele é um paralelo firme, né? É, de mim. Ele é alinhadinho, né? Aqui, ó. Você pode ver, né? Uhum. Um paralelo alinhado. Paralelo bom. É. O que que tá quebrado? Aqui, ah, tá. Amanhã nós podemos arrumar isso. Ou a gente passa uma... Tá. Ah, ele quebrou essa parte de cima. É. E ele quebrou de baixo. Mas desse lado a gente não tava tendo problema nele, né? Que fica pra baixo, né? É. Ele tava sustentando. Já colaram já aqui, ó. Já, já meteram cola aí. Aqui essa eu não sei pecinha se é aqui cola. Não é fácil de comprar? Tu não encontra essa peça? Qual? Essa peça. Ah, mas é, a gente vai comprar agora, vai reformar o Gol. Acho que é besteira a gente mexer nesse para-choque. O certo é a gente tentar fazer uma gambiarra aqui, ó. Como nós vamos deixar esse bagulho mais forte? Né? Porque ele ficou fraquinho. E se aqui, comprar Durepox? É, tá vendo? Se a gente meter uma colinha aqui... O que se faz com Durepox? Durepox. É. Não sei, Durepox demora muito pra secar. Super Bonder vai mais rápido. Eu acho que o certo é a gente virar ele mais ainda, né? Assim, né? Aprendi isso aqui com o Daniel Sam. Aí, ó. Pega. Esse carro aqui, sei lá, mano. Ele tem uma terra vermelha nele, né? Qual será que é a história desse carro, hein? Peraí. Ah. Peraí. Ah. Eu não acendi a luzeta. Tá escuro. Ah, susto. Não, mas antes de você passar, né, criatura? É. Essa é mais forte? Não sei, clica aí. Aí, mais uma. Aí, não, agora tá piscando. Mais uma. Mais uma. Então aquela era mais forte. Mais uma. Essa. É. Nossa, até me cegou. Luz para os seus caminhos. Nossa, mano. Me cegou. Que de cola, hein? A gente cola e vamos segurar. Vou falar uma parada pra vocês. Eu também não sei qual que é a ordem. Mas essa numeração que tem nessas colas quer dizer o tempo que elas colam mais rápido, entendeu? O tempo de secagem. Só que eu não sei. Eu tinha uma 795. Pra mim, a impressão que eu tenho é que a 795 colava mais rápido. Secava mais rápido. Brincadeira, patroa. Tem que ter alguma coisa que pudesse segurar. É. Aqui vai ter que ser minha mãozinha mesmo. Crato de lua. Que isso? É os milho? É. Mais estranho. Só tá um aqui. E o outro? Se eu não me engano, eu tava de CBE, não era, não? Eu tenho que tirar do Colorado aqueles milha que são originais. Vou tirar porque aquele carro tá muito visado. Muito quem é. E vou colocar outros milhas. Vou adaptar, vou colocar os milhas paralelo. Tá? Tirar antes que dê merda das braba. Que eu tô vendo que. Você vai encaixar ele agora? É, eu tô vendo aqui.
Um Arteb foi pro saco. Um Arteb. Graças a Deus era um Arteb, né, mano? A pessoa era um Lucas Rossi agora? Aí ia chorar. Olha aqui. A gente tá apanhando pra colocar o rádio esses milha, mano. Aconteceu alguma coisa, mano. Aí. Um Orgos ele tá. Um Orgos ele vai embora. Então, agora é a hora, hein? Pode desligar o... Ei, caixa? Cachorro? Boa! Aí vamos botar aqui. Pronto. Deu bom? Deu bom, deu bom. Dando sopa. Vou levar pra passar no cruz. Ah, pode levar. Usando couro, pessoal. Pra quem não sabe. Sabonete hidratante. Pra limpar os bancos. Os caras estão tendo tudo um surto coletivo aqui. Ah, meu Deus! Olha o tanto de campeão! Ah, campeão! Seu campeão! Aí, rapaziada, vou deixar o golzão aqui no lava rápido. Tome brilho, não fique brabo comigo, Cleitinho. Fica brabo não, porque eu tô ligado que você tem horário, tudo, uma agenda. E eu terminei de arrumar o carro agora. Então vou deixar aqui no lava rápido, que os caras às vezes lavam pra mim aqui, ó. O Cruz, e ele vai dar uma ducha aí e vai deixar o carro da hora. Beleza? Então não fique bravo comigo, Cleitinho. Se liga, hein, irmão.
Tome brilho. É, rapaziada, aí, ó. Você tá maluco, ficou? Tá maluco, mano? Olha que da hora. Como ficou bonitão? Mas a alegria de pobre dura pouco, né, fé? A chuva, ó. Os caras deram talento no carro e, ó. A chuva, mano. Ah, tá de brincadeira, pai. Porque lavou, mano, é, ó. Aí, ó. Então tá aí, galera. Olha aí como ele ficou bonitão, ó. É, mano. Agora a gente vai pro rolê amanhã. Beleza? Tá mais um vídeo aí, ó. Como um talento, uma lavagem, um carinha ali, um carinha aqui, uma gambiarra ali, uma colinha aqui. Olha o resultado. Ficou bonitão, né? Olha. Deu outro up. Outro up. Agora imagina ele reformado. Nossa, ele reformado. Nas BBS baixa aí, ó. Nas Vitória Balena, mano. Meu Deus, esse aqui ele vai chamar atenção, hein? Porque eu vou te falar, hein? A gente vai muito rolê, vê bastante Gol GTI, mas quantos brancos na cara a gente vê? Nossa, foi poucas vezes. Acho que na verdade só foi uma vez que a gente viu um só, né? É. Um só. Um só. Agora vermelho é o que a gente mais vê. Mas, meu, branco na cara é difícil. Os caras falam do preto, mas o preto eu já vi uns quatro. É, o preto já apareceu. Né? Os pretos a gente já viu uns quatro diferentes. Isso, quatro diferentes um do outro. Agora na cara só vi um. Eu acho que a Volkswagen errou na contagem aí dos na cara. Mas tá aí, ó. Tô contentão. Amanhã amanhã é o primeiro rolê entre entusiastas de 2024. Se não der pra você vir nesse, fique tranquilo, bebê. Vai ter outras oportunidades. Quem sabe a gente não vai até o seu estado? É. Então, fica ligadinho no canal. Deixa aquele comentário. Aquele like que ajuda muito. Muito, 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 muito mesmo. Lembrando também que está rolando a nossa ação do Pioneer 725. Muda de cor. Bluetooth. Cara, um aparelhão top para completar o teu projeto. Caso você não queira o aparelho, você pega R$2.500 no Pix, na hora. Já passamos de 50% da ação, beleza? E é dessa maneira que você acaba me ajudando pra gente fazer esses projetos mais rápidos, trazer uns projetos diferentes. Eu tô vendo um carro, ó, pra gente sair da linha dos quadrados, a gente mudar. Só que pra isso precisa de, ó, grana, faz me rir. E aí, não tem jeito, né, pai? A gente tem que dar um jeito. Turbo like, comenta, compartilha, se inscreve e bora pra mais um conteúdo. Não perde o rolê. Play!